Olá, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Sabe quando você está cozinhando e precisa de um fogão que seja rápido, eficiente e seguro? O cooktop de indução da Philco, o modelo PCT40P, é tudo isso e muito mais. Com aquecimento por indução, ele aquece através de um campo eletromagnético criado entre a parte interna do cooktop e o fundo da panela, gerando calor diretamente na panela. Isso significa que você pode cozinhar seus alimentos mais rapidamente e de forma mais uniforme, sem queimar ou grudar no fundo da panela. E não é só isso. Esse cooktop de indução possui 9 níveis de potência e temperatura, o que o torna super versátil e intuitivo. E caso você precise acelerar o cozimento dos alimentos, ele conta com a função turbo, que aumenta a temperatura acima do nível 9 de potência. O painel touch com visual moderno e clean é super fácil de limpar, e ainda possui display digital que mostra todas as informações que você precisa saber. Além disso, o cooktop reconhece panelas com fundo de material magnético, o que é excelente para quem possui panelas de ferro ou inox. E ele também tem um queimador para recipientes de 12 a 21 cm, ou seja, ele é perfeito para diversas receitas e tamanhos de panela. A base em vidro cerâmico é resistente e fácil de limpar, o que é ótimo para quem não quer passar horas limpando o fogão depois de cozinhar. E o cooktop ainda possui desligamento automático de segurança, ou seja, caso você esqueça de desligá-lo, ele faz isso sozinho. Isso é muito importante, principalmente se você tem crianças em casa. Outra funcionalidade incrível é o timer, que permite que você programe o tempo de cozimento dos alimentos em até 99 minutos. Isso é perfeito para quem precisa controlar o tempo de preparo de uma receita ou simplesmente para quem quer deixar o almoço ou jantar pronto enquanto faz outras atividades. E se você está preocupado com a voltagem, fique tranquilo, o cooktop está disponível em 220 volts. Isso significa que ele é compatível com a maioria das tomadas no Brasil. Além de todas essas funcionalidades, o cooktop ainda possui um design moderno e elegante, que vai deixar a sua cozinha com muito mais estilo. E se você é daqueles que ama cozinhar, com certeza vai adorar ter um fogão que é tão eficiente e prático. Mas e a segurança? É importante destacar que o cooktop é muito seguro. Como já mencionamos, ele possui desligamento automático de segurança, o que é ótimo para evitar acidentes. Além disso, ele não emite calor como os fogões convencionais, o que é excelente para evitar queimaduras. Mas e se você nunca usou um cooktop de indução antes? Não se preocupe, ele é muito fácil de usar. Basta colocar a panela com fundo de material magnético no queimador e ajustar a potência e a temperatura desejadas. E se você precisar ajustar alguma coisa durante o processo de cozimento, basta tocar no painel touch para fazer as alterações necessárias. E para limpar esse cooktop, é super fácil. Como ele não emite calor, você pode limpar a superfície com um pano úmido sem se preocupar em queimar suas mãos. Além disso, o vidro cerâmico é resistente a manchas e arranhões, o que significa que ele vai durar por muito tempo e continuar com aparência de novo. Se você ainda não se convenceu, vamos resumir os principais benefícios deste cooktop de indução da Philco. Aquecimento por indução que garante mais eficiência, segurança e praticidade. 9 níveis de potência e temperatura, além da função turbo para acelerar o cozimento dos alimentos. Display digital e painel touch moderno e intuitivo. Reconhece panelas com fundo de material magnético. Queimador para recipientes de 12 a 21 cm. Desligamento automático de segurança. Base em vidro cerâmico resistente e fácil de limpar. Timer para programar o tempo de cozimento dos alimentos. Design moderno e elegante que deixa a cozinha com muito mais estilo. E se você ainda não sabe qual tipo de panela é compatível para esse cooktop de indução da Philco, é simples. Basta usar uma panela com fundo de material magnético como ferro ou inox. Se você não tem panelas assim, não se preocupe, existem diversas opções no mercado que são compatíveis. De forma resumida, se você procura um fogão que seja rápido, eficiente e seguro, esse cooktop de indução da Philco é a escolha perfeita. Com todas essas funcionalidades e um design moderno e elegante, ele vai deixar sua cozinha completa e muito mais prática. Esse cooktop está disponível para compra na Amazon a partir de R$ 1.547. Comprar na Amazon
traz diversas vantagens, como a comodidade de poder adquirir o produto sem sair de casa, além de contar com um processo de compra rápido e seguro. Além disso, ao comprar na Amazon, você tem a garantia de receber um produto original e de qualidade, com uma política de devolução clara e transparente. Portanto, vou deixar o link da Amazon aqui na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário, beleza? Eu me despeço de você e até o próximo vídeo. Um forte abraço!